E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alp Prince com um adesivo dourado do Simple no scope, uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Boa sorte a todos! Bora lá, clã. Tamo aqui na conta do inscrito. Vamos depositar pra ele via PicPay, cupom sonho. 100 dólares, vai virar 140 e a gente vai tentar fazer aquele profit maroto. Taulão, 3.33 tá pagando muito. Quero ver. Não, quero ver se é verdade isso. 39, bora. 1, 2, 3. Ah, paga mesmo. Tá pagando pra caralho. Então pagas. Não, vamos fazer agora a prova real, né? A prova real. 10 dólares de novo. Se pagar de novo é porque tá pagando. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá pagando. Tá pagando. Tá pagando muito. Ô! Tá pagando. Tá pagando. Não, vamos fazer a prova real mesmo agora. Se pagar de novo é porque tá pagando. Deixa eu ver. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18, 19, 20. É, agora a gente já vai para uma skin de 20 dólares. 1, 2, 3, 8, 9, 10, 15, 16, 19, 20. Ai, 21, só para ver. 22, então, só para ver o negócio. E um de 1.59. Só pra ver, só pra ver, só pra ver. Pronto. Aí, clã, com o bônus, a gente pegou essas duas skins pra ele. Só que agora a gente skipou bastante skipzinho, né? Skipamos 40 tiros. Dá pra gente melhorar. Deixa eu ver o que ele tava querendo mesmo. Bora atrás de uma Butterfly. Quê? A gente tava numa skin de 20, vamos pra uma de 40. Uma AK Neon Revolution, assim, ó. A gente vem aqui nela, com 2 dólares nela, assim, ó. E pé, tá ligado? Beita demais. Mano, isso que é o foda. Às vezes a gente tenta skipar a red e pega uns green muito rápido, né? Pagou, legal. Tá lá, pagou. Mano, agora que tu já tá saindo com 60 dólares, se você quiser, a gente consegue aumentar. Tipo, a gente depositou 100 dólares pra você. A gente já tá saindo com 60 dólares. Vê se o Provably Fair pegava Butterfly. Pegava até uma Dragon Lore. Vou abrir as caixas gratuitas dele aqui, ó. Tem gente pegando lá. M9. Essa daqui ele já abriu. É, calma lá. Por que que você não abriu a caixa prata, a caixa ouro e a caixa AK? Tu é desumilde ou BR na gringa? Tu só foi na caixa águia achando que essas caixinhas... É, às vezes ela não paga mesmo, não. Toma, a Supreme aqui, ó. Toma Alp Mortis. 4 dólares. Eu vou pegar ela pra tu também. Veio de graça. Vem pro inventário de graça, então, né? Veio de graça, vai pro Indy de graça também, foda-se. Blood Buddy? Que caixa é essa? Abre duas delas só como quem não quer nada. É. Mas vamos pegar pra você, porque eu tenho certeza que você não tem teco-teco no seu inventário. Ó, ele falou, vamos safe então, eu gosto de M9. Deixa eu fazer um negócio então primeiro, a gente vai na M9 então, foda-se. A gente, tipo, sem nada você já não vai sair, tá safe. Nem fudendo. Ah, véi. Minha conta tá muito boa. Porra! Sua conta tá cheatada, porra. Mano, 80 dólares. Calma, calma. Calma, calma, clã. Calma, calma, calma. Deixa eu skipar uns... Nem fudendo! Ah, véi. Que é isso, pô? Não, tá god. Tá god pra caralho. Mas que é isso, pô? Que isso? Eu tava querendo skipar a red. Mano, pelo menos a gente tá saindo no lucro pra ele, no lucro bom, né? A gente pegou a partir dessa... Essa Glock foi, né? É, a partir dessa Glock Vogue. Pegamos 50 reais, 100, 330, 350. Pô, falar pra tu. Tu tem uma faca legal pra caralho e tu tem uma luva, mas suas skins em si tá dando pra fazer um upgrade legal. E a gente fez esse upgrade legal. Então não foi... Ó, USP. Qual USP? Tu usa essa USP aqui? Desculpa a sinceridade, mas você usa essa USP horrorosa, agora tu vai ter uma USP Neonor.
Humilde. Peguei essa luva ontem com 70 centavos. Tu pegou essa luva com 70 centavos? Tu tá cheatado, mané. Tu tá cheatado. Mano, tem 80 dólares ainda. Só que aí que tá. Agora a gente tem que skipar a head, velho. Não dá pra gente ir atrás. Não, tipo, não existe a teoria de que vai pagar de novo no 0,5%, velho. Essa teoria não existe, a gente pegou sequência, provérbio 9997, depois 0,5%. Calma, a gente vai ter que... Mano, vou fazer o seguinte, ele quer uma M9 ou uma Butterfly, eu acho que a M9 dá pra ir mais safe. Eu vou skipar até 70 dólares e depois eu vou atrás de uma M9 pra ele. Mano, a chance de pegar a M9 vai ser baixa, mas existe um mundo. E é esse mundo que a gente tá querendo, bora, M9. Eu acho que a M9 vai valer mais a pena porque ela é mais barata que a Butterfly. Ele falou que quer qualquer uma das duas. Ó, a M9 tá 437, a Butterfly tá 630, tá ligado? Então vamos na M9 mesmo, a mais barata. Cada tiro vai ser 4.40 e fé, mano. Ai, baby. Mas vai a win, não vai nessa estratégia, não. Pô, um a win é 10%, velho. Deixa eu ver se teria pego. Não teria pego, ó. A gente já teria ripado se fosse nessa teoria do all in, velho. Se não vier, vai dar na mesma que se a gente tivesse dado o tiro master. Ai... Mas que foi insano esse profit aqui na conta do inscrito, foi, velho. Se a gente tivesse ido pra Butterfly ou pra M9, a gente teria pego aquela hora. Só que, pô, eu tava querendo garantir as skins pra ele, né? Eu não tava querendo meter o louco, o grandão. Mano, eu vou dar esse tiro e agora dar um tiro de 8 dólares. 1.28, fé. É, não veio, não veio, não veio. Mas tá lindo, velho. A gente arriscou, a gente podia ter ganho essa M9, podia. A gente jogou 70 dólares nela. Mas mesmo perdendo 70 dólares, a gente saiu pra ele com 50. Vou arredondar tudo, viu? 50 também, vou arredondar tudo. 632, 125 dólares. A gente saiu com 25 dólares acima do depositado. A gente podia ter saído com mais? Com certeza. Só que a gente arriscou 70 dólares na M9. Só que depois que já tá 25 dólares no lucro, se você quiser meter o louco um pouco maior, safe. Já colocou 25 dólares no lucro mesmo, se vier mais, lucrou e boa. E é isso, velho. Eu achei que valeu muito a pena. Talvez não valesse se a gente chegar metendo tiro nela, por mais que a gente viu que pagasse, que iria pagar, né? Teria um risco altíssimo. E é isso, velho. Zig saiu forrado, csgo.net com um sonho, 40% de bônus no seu depósito. Esqueceu tudo. Mas essa conta aqui é a continha cheatada.